Em 1883, o vulcão Krakatoa, na Indonésia, explodiu com tanta força que o som foi ouvido a mais de 4.000 quilómetros de distância. O estrondo foi tão poderoso que deu literalmente 3 voltas ao planeta. As ondas de pressão foram registadas durante mais de 5 dias. Diz-se que, mesmo a 160 quilómetros do vulcão, os tímpanos das pessoas rebentaram com o barulho. Até hoje, este continua a ser o som mais alto alguma vez registado na história da humanidade.